essentiellement en fait alternance soleil de nuages, il y aura quand même beaucoup de soleil. 60%. Má atuação, né? Hoje eu tô. Vamos comemorar hoje. Comemorar meus 10 inscritos. Chegamos ao número 10, que é um número muito legal. Eu gosto muito desse número. E com isso, tirei uns takes aí pro fim de semana, de alguns lugares que a gente foi. Coisa pequena, mas eu vou juntar tudo num vídeo só, aí vai ficar uma coisa legal, assim, talvez. Vai balançar. Então, agora temos 10 inscritos. O Lula não consegue contar. Passamos. Eu tenho mais inscritos agora que a popularidade da Dilma. Galera, é bem legal assim, gravar, falar um monte de besteira, falar coisas sérias e ter gente pra ouvir. Não é muita gente, tem gente que tem, sei lá, 1 milhão de seguidores. Não importa a quantidade, o importa é que esteja passando alguma coisa para alguém. E como não tive nenhum negativo ainda, eu acho que eu tô indo bem, assim, sei lá. Queria agradecer os 10 inscritos. Vou fazer um unboxing. CBO Unboxing. Vocês vão ver o que que é. Uma coisa muito legal. Gosto muito. Fora os takes aí que a gente vai mostrar coisas daqui, parques. A gente foi em bastante parque esse ano de semana. Parque, eu digo assim, é Natura. Bastante natureza. E sei lá, quero agradecer aí. Uma coisa legal é quem estiver vendo, quem via, né, os vídeos, se inscreva. Pode ser que eu comece a ter mais vídeos, porque eu tenho mais gente, então eu tenho que mostrar mais coisa. E também para isso, além de se inscrever, dá joinha. E se não der joinha, se quiser dar um negativo, diz por quê, pelo menos, só para dizer, sei lá, sua câmera é horrível. Você só fala besteira. Eu queria que você falasse de outras coisas. Sei lá. Ou então não negativa, só diz isso. Até melhor assim, diz que aí a gente resolve pra melhorar. Câmera talvez eu não vá melhorar, porque eu não vou gastar dinheiro pra câmera. Nem tenho dinheiro pra gastar. Então não vou. Não sei. Pode ser que eu compre a câmera pra mim e aí eu use ela pra fazer isso. Mas não para o canal, porque não é um canal para ganhar dinheiro, é um canal para passar informações. Então a qualidade de vídeo talvez não interesse muito. Eu vejo por mim, porque eu sou inscrito em um monte de canais e não vejo nada. O pessoal tem super vídeos e tal, mas eu não vejo, eu só escuto, porque normalmente é quando eu estou trabalhando. Então eu boto o fone e fico escutando o pessoal falar, o que interessa é o conteúdo. Quando tem alguma coisa ou outra legal, aí eu dou uma olhada, dou uma bisoiada assim, dou um bisu e tal, pra ver qual é, mas não sei, eu acho que o conteúdo é o que, pra mim, tá? Pra mim é o que interessa. Pode ser que eu vá pra outros lugares também, tipo, comece a gravar andando em algum lugar. Isso depende, se eu comprar essa câmera, porque hoje eu uso meu celular, que eu acho que tem uma qualidade até boa pra imagem. Só que ele balança muito, porque o suporte dele não é duro o suficiente para aguentar, ele fica sacudindo. E quando eu tento fazer take dirigindo, eu uso a outra câmera, que é a câmera de trás do celular. E a câmera de trás do celular, eu não sei o que acontece, que ela fica, parece que você tá numa viagem, assim, uma viagem muito louca.
Ele não, ele em vez de tremer, ele fica meio que... Sabe qual é? Eu acho estranhíssimo isso. Então eu não... Eu só fiz dois vídeos assim com a câmera pra frente. E eu acho que não ficou muito bom não. Eu não sei. Vê aí, diga aí o que vocês acham. Segue a página, bota lá a seguir, dá o like ou não dá nada. E dê sua crítica, escreva lá sua crítica, escreva sua resenha, sei lá, sua sugestão. Que tudo eu recebo com carinho. Assim, tipo, eu leio tudo, porque eu acho interessante. Eu gosto de ler, eu gosto de responder as coisas também. Então se ninguém escrever, eu não vou saber o que fazer, vou ficar falando pra nada. Mais besteira ainda, que eu vou ficar o que sai da minha cabeça eu vou falando. Então, tipo, é bom eu ter um tema, sabe? Eu, pelo menos começar a falar. Depois desemboque em outros, então. Mas valeu aí, os 10. Vou cortar aqui, já pulando pros takes que eu tirei e no final o unboxing CBO. Falou? Abraço aí. Não esqueça de deixar suas sugestões, que é muito importante. Fui! Deixa ela aí. Não! Já lá buscar a mamãe. Não tem lugar pra estacionar, o papai tá dando a volta.
aqui é um outro parque da área da cidade, aqui do outro lado da cidade. Lá no fundo tem um campão de futebol. O pessoal treinando. Aqui são as quadras de tênis, ó. Deixa eu ver aqui, uma, duas, três, quatro. E aqui, escondido aqui, ainda tem mais algumas. Acho que duas aqui. Lá de cá, parquinho das crianças. E ali no fundo, parquinho de água. Chama de parquinho de água, é. Cada brinquedinho ali sai água. Então as crianças ficam brincando ali. Tudo arborizado, graminha cortadinha. Pessoal jogando, ó. E lá no fundo o time de futebol, atrás da grade, dá pra ver. Treinando passe, chute. Isso é feminino, eu acho, jogando ali. Bom. Ficou aí mais um pouquinho do parque. Mais um parquinho. Esse lago aqui, no inverno, a gente pode patinar. Esse lago todo aqui congela e vira uma pista de patinação. Ele é toda uma pista de... O pessoal faz Cooper aqui em volta do lago, vai lá em cima. Tem uma montanhazinha ali, ó. Dá pra ver que tem a galera correndo ali. Vamos dar pra ver os peixes. E as crianças alimentando os peixes com pipoca. Quem nunca? Palitinho de dente, não, o palitinho de sorvete não pode jogar na água não, tá bom? Thank you.
mostrar pra vocês agora o unboxing CBO. Já ouviu falar desse? Tem aí no Brasil ou não? Ele vem com bacon, sei lá, smoked, tipo, feito de um jeito diferente, cebolas fritas e aquela famosa batatinha gostosa, o trio. Vamos ver aqui a notinha. Bem-vindo, né? O McDonald's CBU 8,79. As taxas que eu falei, ó, 5% TPS mais 9,75 TVQ. Total só por 10,11. Essa criança aqui é defumado, que fala, smoke é defumado. Vamos ver aqui a unboxing. Pãozinho quadrado, cebolinha por cima, salada, aqui a cebola com bacon, né? Quem disse que eu não como salada aí, ó? Comendo salada. Mas é também que é transgênica. Ah, não, aqui a alface é feito de animais sem cartilagem. Detalhe, é frango, tá? Frango defumado, sei lá, não, como é que é? Empanado. Propaganda minha pra você gostar muito dele. Então esse é o unboxing, agora eu vou pro Digestovski. Um abraço. Ah, mais importante, Deus abençoe vocês. Fiquem com Deus, fiquem na paz. Relaxe, se vocês estão naquele estresse, né, esperando o papel chegar, não é o papel higiênico, às vezes você também está no estresse, está sentado no vaso lá, a mulher não vem com o papel, você fica, desesperado, não, o papel que eu digo da imigração, tá, você está esperando o papel chegar e não chega aquela porcaria, aquele e-mail, né, ou aquela ligação, não chega, relaxa, vai tocando sua vida, estuda bastante, se você está aplicando para o Quebec, cai dentro no francês. Você já sabe inglês? Beleza, mas cai dentro no francês para você ficar mais, como é que digo, mais inteirado com a cultura daqui. Depois você chegar aqui, aí você escolhe, entendeu? Você vai chegar, vai se inteirar, vai, sei lá, de repente o seu primeiro trabalho vai ser aqui. De repente você vai gostar muito daqui. Você vai acabar ficando, então é bom saber o francês. Tudo bem que eu estou há 7 anos aqui, agora há 5 meses atrás que eu comecei a trabalhar só em francês. Nos outros anos eu trabalhei em inglês, muito pouco em francês e um pouco em espanhol também. Mas agora, e italiano, tive que aprender algumas coisas em italiano, porque as empresas são italiano. Mas aprende, cai dentro do francês. Ah, não gostei de Montreal, acho que eu vou para Toronto. Pô, beleza, vai para Toronto, mas sinceramente, você adquiriu mais uma língua, você adquiriu mais cultura. E tudo isso é bom para nossa massa. Falou, galera, um abraço, obrigado pelos 10. Pô, tô festejando muito, sem zoeira. O pessoal tá com 10 mil, 10 milhões. Eu tenho 10 e tô feliz pra caramba. Porque alguém tá ouvindo, alguém gostou do que eu falei. Falou? Um abraço. Fui.